Olá a todos, bem-vindos aos dias da bricolagem da Leroy Merlin. Eu sou a Mafalda Sampaio e hoje vamos aprender a aplicar papel de parede. Estamos neste momento no quarto da Madalena e do Francisco, por isso a primeira parte é tirar tudo o que está aqui e para isso vou precisar da ajuda do meu querido Guilherme, que me vai ajudar a tirar tudo o que aqui está, que é tudo bem pesado, portanto, pronto para carregar? Então vá, bora. Começamos por... pelo berço? Talvez. Eu quase que levava isto sozinho. Quase. O Guilherme já foi à vidinha dele, já não é preciso para carregar mais nada, porque eu vou mostrar-vos como é tão fácil aplicar papel de parede. Para começar, tenho aqui 4 amostras que trouxe da Leroy Merlin. Todas assim diferentes, umas têm umas riscas, outro papel tem umas flores, umas estrelinhas, é tudo assim mais infantil, e outro também tem uns tons neutros com uns cogumelos e esse é assim mais divertido, então trouxe. Além do papel de parede, é importante ter cola e também trouxe um kit da Leroy Merlin, que é perfeito para aplicar, já traz as trinchas, o x-ato e tudo mais. Em relação às amostras, eu já experimentei todas e aquele que ficou melhor, a amostra que ficou melhor foi efetivamente essa que já coloquei aqui na parede. Como o quarto é muito pequeno, acabámos por escolher o papel com o fundo branco, com tons neutros e mais divertidos, por isso vamos começar a aplicar. Nesta fase, o importante é sabermos as medidas exatas da parede na qual vamos aplicar o papel de parede. Eu já tenho as minhas medidas, já sei o número de rolos que vou precisar e vou explicar-vos como é que vocês podem saber também. O rolo diz exatamente as medidas que tem de largura e de comprimento. Vocês conseguem achar a área multiplicando os dois e assim percebem quantos rolos vão precisar para a vossa parede. Agora vamos organizar a nossa mesa de trabalho. O x-ato vem no kit, por isso é perfeito e vamos usá-lo já para abrir o rolo, sem o cortar. Olhem que lindo este papel! O papel é maravilhoso. Agora vamos cortá-lo na medida exata da parede? Não. Vamos dar mais uns 10 cm de margem para não haver qualquer erro. Para 2,5 m de altura e 1,5 m de comprimento, vou começar então a cortar 3 tiras. Vou usar a cola para me ajudar aqui a ter algum apoio. Vai ser mais fácil cortar. Cortar assim. Olhem só, que maravilha! Tá, vamos repetir este processo mais 2 vezes. Já tenho aqui as 3 tiras cortadas na medida certa, portanto agora vamos à parte divertida, que é aplicar cola, tanto no papel como na parede. Eu escolhi esta cola porque já vem preparada e facilita muito mais o processo, não perdemos tempo a fazer misturas. E agora com esta trincha, vou aplicar. Esta parte é super satisfatória. Eu amo isto. Vou deixar aqui a minha trincha preparada, abrir o escadote no sítio certo e vou abri-lo assim. Agora vou usar até mesmo a tampa, que tem bastante cola. Cuidado para não caírem, isto é um passo muitíssimo importante. E só mais uma voltinha para chegar aqui. E agora esta é a parte divertida, é aplicar a cola com esta trincha. Não se esqueçam destes cantinhos bem junto ao canto da parede. Vamos espalhando a cola sem medos. Também aplicar bem aqui junto ao teto, para depois não começar tudo a cair, não é verdade? E é só espalhar bem a cola. Portanto, metade da parede já está. E agora vou precisar de buscar o balde. Esta parte do escadote é muito importante, dá uma grande ajuda. Vou aplicar cola agora na outra metade. Não existe uma ciência exata para isto, o importante é que a cola fique bem espalhada para que depois não se criem bolhas. E o importante é termos também cola, não apliquem uma camada muito fininha porque senão depois não tem aderência nenhuma.
Nesta parte já não precisamos do escadote. Aqui nos rodapés eu gosto sempre de pôr assim o pincel mais para dentro e trazer a cola para cima, para garantir que também no rodapé, junto aqui ao rodapé, fica com cola e o papel depois não salta. Agora vamos colocar aqui os materiais e vou já preparar o escadote, porque depois vou precisar das duas mãos para colocar o papel de parede. Assim fica já aqui pronto. E vou tirar também estes dois rolos, o número 2 e o número 3, para termos espaço para trabalhar neste rolo. Vou deixar também esta trincha já preparada para depois tirar as bolhas de todo o papel. E por agora vou abrir o papel de parede e começar a aplicar cola. Esta parte não é muito difícil, mas é importante não pôr nem demasia, nem demasia, nem pouco. Deixem sempre a cola bem espalhada para não fazer as tais bolhas. Tragam sempre para fora. A mesa é capaz de ficar um bocadinho suja, mas depois limpamos no final da tira. E agora, esta parte é um desafio, mas temos de conseguir ir dobrando. Agora vou deixar cair o papel, um bocadinho. Estes cantinhos não podem ficar mesmo sem cola, porque já me aconteceu, como fui sempre eu a aplicar, já me aconteceu os cantinhos não ficarem com cola suficiente e depois começou a saltar. Portanto, não se esqueçam destas pontinhas todas. Agora vou dobrar o papel, porque esta mesa é pequenina, e assim conseguimos ter... O ideal é não fazer estes bicos. E assim conseguimos rentabilizar o espaço, e é importante que fique mais ou menos assim, sem deixar cair, para não se enrolar tudo, e depois dar aqui uma grande asneirada, mas assim uma dobrinha boa para terminarmos de aplicar a cola. Não se preocupem, porque a parte que tem cola, dobrada com cola, não cola, portanto, não há aqui nenhum risco de ficar tudo colado e depois não descola. E estamos mesmo a chegar ao fim, quase tudo tem cola, só falta este bocadinho. E temos cola em todo o lado. E agora vamos colar na parede. Deixa-me ver o lado certo. Começamos por aqui. Agora é levar isto lá para cima e rezar para que nada caia. Já estamos cá em cima, temos o papel dobradinho e agora vamos começar a... vou deixá-lo cair. E agora aqui em cima, muito importante, deixá-lo já aqui no sítio certo, o mais para cima possível. E o mais coladinho ao canto. Olha só que maravilha! E agora com esta parte, também para não sujar tanto o papel de parede, vamos tirar o ar. Isto é espetacular, porque tira o ar que está dentro do papel, não é? E fica tudo coladinho. Agora, com a mão, vou sentindo as partes que têm bolhas, porque há certas zonas em que temos bolhas, mas não é visível, e com a mão conseguimos perceber efetivamente onde é que elas estão. E quando as descobrimos, é só passar com a trincha. Já tirei todas as bolhas desta primeira tira de papel. Vamos agora repetir este mesmo processo mais duas vezes. Vamos então começar por aplicar cola na parede e depois cola no papel. Já tenho aqui tudo preparado. Já temos mais uma tira cheia de cola, prontinha a ser levada comigo para o escadote, ser aplicada desde lá de cima até cá abaixo. Se o vosso papel de parede tiver repetição, têm que ficar atentos àquilo que está escrito no próprio rolo, a quantos centímetros é que ele se torna a repetir, e contar sempre com isso para cortar. No meu caso, eu não tive que fazer acertos, porque este papel não tem, uma repetição livre, portanto não existem acertos para fazer. Eu sobrepus ligeiramente o papel número 2 no papel número 1. E já está, papel de parede aplicado. Já aplicámos as três tiras
com este rolinho tivemos sempre a certeza que ficava tudo bem unido para depois o papel não abrir e começar com aquelas ondas. Portanto, este rolinho foi fundamental e agora vamos à parte mais desafiante, que é cortar o excesso. Para isso temos aqui o X-Acto e vamos então, junto ao rodapé, ter a certeza que fica tudo direitinho, X-Acto bem na ponta, e cortamos. Antes de cortarem o excesso, é importante saberem que devem deixar secar a cola durante mais ou menos 2 horas para que o papel fique seco e depois, quando cortarem, não rasgue. Papel de parede aplicado, como viram, foi super fácil. Acho que aí em casa todos vocês vão conseguir fazer. Eu acho que ficou muito giro e tenho a certeza que o Francisco e a Madalena vão adorar. Para encontrarem estes produtos, já sabem, podem ir a qualquer loja Leroy Merlin ou então a www.leroymerlin.pt. E é isto. Um grande beijinho e até à próxima.